Beleza. O killer tá entrando na escola. Meu Deus. Meu. Rapidão, rapidão. Vocês estão ligados aquelas barreiras de concreto fininha que tem no meio da rua? Eu tô rodando numa. Ele não me viu! Meu Deus. Meu, Ed, tu tem como salvar replay disso? Filha da. Não tá atirando! Jogo de merda! Corre, Ed!